Olá pessoal, então estamos aqui de volta para mais uma videoaula e hoje para finalizar essa parte de regras de derivação é, eu quero focar com vocês a derivada da função exponencial quando a base não é o a base natural, né? Que é o, o neperiano, o número neperiano, tá? Em que a derivada dela é ela mesma, tá? mas quando for qualquer outro número. E aí a gente vai ver que vai dar uma diferençazinha, tá bom? Mas a ideia é bem simples. Veja bem. É, lembra que eu falei na sala de aula né, que a função exponencial e logaritmo são funções inversas, né? Uma é a inversa da outra. Então é, é isso que a gente vai utilizar para fazer aqui. Então veja bem, o que, é que eu vou fazer? Eu vou aplicar exponencial e vou aplicar o logaritmo. Com isso eu estou ganhando a mesma coisa, veja. Como elas são funções inversas, o resultado disso aqui dá exatamente 2 elevado a x. Aí agora eu, eu uso uma propriedade do logaritmo que diz o seguinte: se eu tenho aqui um número elevado a alguma potência, essa potência ela sai multiplicando. Então isso aqui fica exponencial de x que multiplica o logaritmo de 2. Logaritmo de 2 é uma constante. Então vejo que agora eu estou com uma função em que a base é o número neperiano. Igual a gente sabia derivar aqui. Só que aqui a gente vai usar uma regra da cadeia, né? Então como é que vai ficar a derivada da g? Bem, a derivada da exponencial com essa base é ela mesma. Exponencial de x, logaritmo de 2, vezes a derivada da função que está aqui dentro, né? Como isso aqui é uma constante e aqui é x, a derivada vai dar só o ln de 2. Tá bom? Pronto, ó, veja. Aí esse termo aqui, né? Esse termo aqui, ele é exatamente isso aqui, ou seja, é 2 elevado a x. Então isso aqui vai dar ln de 2 2 elevado a x, tá? Então, esse é o essa é a diferença que vai aparecer na hora que você for derivar, né, a função exponencial com a base diferente do, do número neperiano Diferente do ezinho aqui, tá? Ou seja, se você quiser em geral, né? Se você tem uma função g de x Igual ao número a elevado a x tá? Então o g' a derivada, né? Vai ser ln de a a elevado a x. Tá bom? Então, é assim que a gente deriva quando a base for diferente do E. Beleza. É, professor, e quando a gente tiver derivando o logaritmo? Quando a gente estiver derivando o logaritmo e a base não for mais o e, né? Porque quando a gente bota assim, né? ln de x, como eu falei para vocês em sala de aula, isso aqui é o log de x na base e. Tá? E aí a gente já sabe como é que deriva, né? Essa função. Deixa eu chamar aqui de f de x. A derivada dessa função a gente viu na aula passada. Review, né? Isso aqui dá 1 sobre x. E se eu agora quiser derivar uma função em que a base não é o E? Ou seja, log de x. log de x na base, sei lá, 5. Né? Como é que eu faço para derivar essa função? Bem, aí a gente usa primeiro uma propriedade do logaritmo que é para mudar aqui a base, tá? Então, usando essa propriedade, a gente vai transformar ela para base e, que é a que a gente sabe derivar. Então, aqui vai ficar log de x na base e sobre o log de 5 na base e. né? É assim que que a propriedade de mudança de base nos diz lá do logaritmo. Veja o que está aparecendo aqui em cima é exatamente o ln de x. tá? Então o que a gente tem aqui é ln de x sobre o ln de 5. Esse ln de 5 é uma constante, então eu vou me preocupar só em derivar. O ln de x, né? Já que a constante ela sai fora. Então a derivada da g aqui vai ser 1 sobre o ln de 5 vezes a derivada do logaritmo que a gente já sabe que é um sobre x. Pronto. Então é assim que, que funciona quando a base do logaritmo não é a base neperiana, tá? Não é o ezinho, é outro número, tá bom? Então era isso que eu queria mostrar para vocês nesse nessa videoaula para fechar nessa parte de de regras de derivação com vocês. Muito importante, não deixem os exercícios acumularem, pratique. Qualquer dúvida pode me perguntar ou via cigar ou lá no nosso grupo do WhatsApp que a gente criou, tá bom? Que o mais prontamente eu estarei respondendo. Então, um abraço, fiquem com Deus e até a próxima.